الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو كما قال عليه الصلاة والسلام برزاد جيرمونش الله سبحانه وتعالى concedeu-nos grandes dádivas. Se nós formos a contar as dádivas que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu, nós não seremos capazes de contar essas dádivas. Por isso é muito importante nós constantemente agradecermos a Allah subhanahu wa ta'ala e pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala para conceder-nos mais dádivas da parte dele. E uma das grandes dádivas que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu são os nossos filhos. Cada um de nós que tem um filho, dois filhos ou uma filha, duas filhas, ele sabe que qual é o valor de ter um filho ou uma filha e qual é a felicidade o filho ou a filha traz dentro da pessoa. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Que Allah subhanahu wa ta'ala dá a quem ele quer filhos e Allah subhanahu wa ta'ala dá, concede a quem ele quer filhas. ويجعل من يشاء عقيما يا الله سبحانه وتعالى com seu poder com seu hikma Allah subhanahu wa ta'ala às vezes não concede a algum casal nem filho nem filha. Por isso nós devemos agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala. Se formos a perguntar àqueles que não têm filhos, nós sabemos ver que eles têm uma preocupação, vão perto dos médicos, pedem do Allah subhanahu wa ta'ala para Allah subhanahu wa ta'ala conceder os filhos. Então é uma grande dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala e ao mesmo tempo é uma grande responsabilidade que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu. Não é só ter filho e não preocupar com eles. Existem grandes virtudes para aqueles que têm filhos e preocupam com a educação, especialmente aqueles que têm filhas, fazem casar as filhas. Allah subhanahu wa ta'ala prometeu grandes recompensas. Então, é uma responsabilidade. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Quando Allah subhanahu wa ta'ala fala acerca da preocupação que nós temos que ter conosco de afastar a nós próprios do fogo do inferno, Allah subhanahu wa ta'ala somente não parou por aí, mas diz: wa anfusakum. Anfusakum wa ahlikum. A vós próprios e a vossa família. Tenham essa preocupação. E Allah subhanahu wa ta'ala também diz para Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala está ordenar a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam para ordenar a prática de salah à sua família também. E na sua família também encontramos os nossos filhos. Então, nós preocuparmos conosco e com o din, com o crescimento dos nossos filhos. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: Innama amwalukum wa awladukum fitla. Que, na verdade, a vossa riqueza e os vossos filhos são um exame da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna, aqui, é traduzido como um exame da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Os mufassirins dizem: Ikhtibarun lakum fi kasbil haram. É um teste da parte de Allah subhanahu wa ta'ala
Será que por causa de vossa família, vossos filhos, vocês vão correr atrás do haram para dar o sustento a eles? Ou não vão dar o direito de Allah subhanahu wa ta'ala? Por isso os mufassirin escrevem: Fala tuti'uhum fi ma'siyatillah. Não obedecem aos vossos filhos no que diz respeito a ir contra as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. E debaixo desse ayat vem o hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Buraida radiallahu anhu nara, que certa vez Rasulullah sallallahu alaihi wasallam estava a dar o khutbah e de repente faja'a al-Hassan wal-Hussein, e ele viu Hassan, Hussein, os seus netos queridos, estavam a vir, yamshiyan wa yu'thiran, estavam a andar, estavam a cair, eram crianças. وَعَلَيْهِمَا قَمِيصَانِ أَحْمَرَانِ. E eles tinham camisas vermelhas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando viu a eles, estava a dar khutbah, parou a khutbah, desceu, abraçou a eles e trouxe a eles para o mimbar e disse: صَدَقَ اللَّهُ. Que na verdade Allah subhanahu wa ta'ala falou a verdade. Allah subhanahu wa ta'ala diz: إِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. Que os filhos são um exame da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse que eu vi a eles, meus netos são como filhos. E eu não consegui ficar no mimbar. Parei a minha conversa, fui e trouxe a eles até aqui. Depois Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam continuou com a sua palestra. Então se nós formos a ver, na realidade os filhos são exames. Através deles, Allah subhanahu wa ta'ala quer testar o nosso imã também. Será que nós vamos obedecer a Allah subhanahu wa ta'ala e vamos agradar a eles? Allah subhanahu wa ta'ala quer ver se nós, por causa deles, vamos deixar de gastar no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala ou não. Então é muito importante nós preocuparmos com eles. E se nós formos a ver no Corão também, os anbiya, quando eles pediam dua para terem filhos, eles não só pediam Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala conceda-me um filho, mas pediam filhos piedosos, filhos puros. Vem acerca de Zakaria alayhi salam. Ele já tinha uma idade avançada. Esse ayat vem no Juz 3, no Surah Ali Imran. E ele já tinha perdido esperança que ele iria ter um filho. Mas quando Maryam alayha salam, ela adorava Allah subhanahu wa ta'ala num quarto. E sempre que Zakaria alayhi salam ia lá, via frutas fora da época. E perguntava a ela: essa fruta está a vir de onde? Ela respondia que essa fruta está a vir da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Ela tem o poder de sustentar o ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala não necessita do tempo. Allah subhanahu wa ta'ala pode dar uma fruta fora do tempo também. Aí Zakaria alayhi salam, hunalika da'a Zakaria rabba. Zakaria alayhi salam fez um dua para Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Oh Allah, da mesma maneira que tu consegues dar fruta fora da época, conceda-me a mim um filho puro, piedoso da sua parte. E Allah subhanahu wa ta'ala ouviu esse dua e concedeu a ele Yahya alayhi salam. Então aqui o mais importante que eu queria focar é que os anbiyás também, quando pediam dua de filho, pediam dua de filhos piedosos. Também um dos du'a, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam pedia refúgio de algumas coisas. Uma das coisas que Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam pedia: Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Allah subhanahu wa ta'ala, afasta-me de um vizinho que é maldoso, que vai me causar maldades. E também pedia esse dua: wa min waladin yakunu alayya rabba. Allah subhanahu wa ta'ala, afasta-me de um filho que ele vai ser o meu patrão.
aquele filho que não quer obedecer a ele, aquele filho que quer mandar o pai. Então Rasulullah sallallahu alaihi wasallam também pedia dua. Podíamos ver que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinha essa preocupação. Então hoje em dia a nossa preocupação é com os jovens, com os nossos filhos. Como é que vamos trazer a eles próximos de Allah subhanahu wa ta'ala? Como é que vamos afastar a eles das maldades que estão fora? Quanto mais o Qiyamah está próximo, muitas tentações estão a aparecer no mundo. Os jovens estão a se desviar, os nossos filhos não estão a andar como nós queremos. Então, o primeiro passo que nós devemos dar é nós tentarmos preocupar se existe alguma doença no filho ou não. Se existe alguma maldade para nós aconselharmos a eles. E temos que acreditar. Se um médico não descobre uma doença ou não aceita que esse paciente está doente, ele não há de dar a cura. Às vezes, quando alguém vem dizer algo a nós, que o seu filho fez isso, eu vi a ele. Nós só pelo amor que temos com o nosso filho, nós não damos o nosso ouvido, não ouvimos a eles e dizemos que não, não é possível. Meu filho é assim, ele é o melhor filho do mundo. Se nós continuarmos assim, nós não devemos conseguir aconselhar ou mudar a atitude do nosso filho. É isso que Amir al-Mu'minin, Umar ibn al-Abdul-Aziz, ele tinha um filho, Abdul Malik. Ele ouviu acerca dele que ele está a ter orgulho, está a pensar que ele é o melhor que o outro. Então, Umar ibn al-Abdul-Aziz, grande homem, ele escreveu uma carta para o seu filho. Aconselhar a ele. E quem narrou isso foi Maimun ibn Mahran, que era o conselheiro de Umar ibn Abdul Aziz. Foi ter com ele, viu o que ele estava a escrever. E o pai estava a aconselhar. E naquela carta ele disse, começou dizendo que, ó meu filho, tu és a pessoa que ouves mais de mim, porque és meu filho. Meu filho, lembra que Allah subhanahu wa ta'ala nos ajudou em todas as situações. Por isso, não esqueça os favores de Allah subhanahu wa ta'ala sobre si e sobre seu pai. Wa iyaka wal ujb. E afasta-se do orgulho. Por quê? Porque isso vem de Shaytan. E o Shaytan é grande inimigo do ser humano. Pois ele virou para Maimun ibn Mahran, disse para ele, ó Maimun, eu ouvi que o meu filho está nessa situação, mas do outro lado, o meu filho, perante mim, ele é o melhor. Mas eu estou com medo. Wa inni akhafu an yakuna hubbi lahu qad ghalaba ala ilmi bihi. O meu amor que eu tenho para com ele supera tanto que eu não tenho conhecimento das falhas dele. Wa adrakani ma yudriku al-aba. E eu tenho medo que eu também fico envolvido na situação que muitos pais estão. E qual é essa situação? Que eles ficam cegos dos defeitos dos filhos. É a situação de todos nós. Para nós, o nosso filho é o melhor. Mas se nós não reconhecermos que ele está a falhar em algum lado, todos nós temos defeitos. Nós próprios, como pai, nossos filhos. Mas para corrigir esse defeito, primeiro temos que acreditar que existe essa falha dentro dele. Ninguém é perfeito. Por isso ele mandou Maimun ibn Mahran ir ter com o filho dele, Abdul Malik. E ele foi.
E ele, quando chegou lá, encontrou que era um jovem respeitoso, jovem humilde. Perguntou qual é a situação dele. Ele disse que estava a passar bem a sua vida. E no fim ele disse que eu tinha um pouco de orgulho, mas alhamdulillah, meu pai mandou-me uma carta. E por causa dessa carta, eu consegui tirar esse orgulho, consegui retificar o meu erro. E por isso eu peço dua para Allah subhanahu wa ta'ala recompensar o meu pai. Então os filhos são nossos. Se nós não cuidarmos deles, não aconselharmos a eles, ninguém outro há de vir aconselhar a ele. Então, primeiro passo, temos que acreditar que existe alguma falha. Segundo passo, aconselhar a eles. Isso vimos no Corão. Allah subhanahu wa ta'ala mencionou a passagem de Luqman alayhi salam. Luqman a aconselhar o seu filho. E qual era o conselho? Conselho de iman. Conselho de Salah. Hoje, quantos de nós sentamos com o nosso filho, aconselhar qual meu filho tem que fazer Salah? Oh, meu filho, qual é a situação do seu imã? Luqman alayhi salam disse para o seu filho, Ya bunayya, innaha intakum mithqala habba min khardal. Se existir um grão de mostarda, فَتَكُنْ فِي سَخْرَةٍ أَوْ فِي السَّمَاوَاتِ أَوْ فِي الْأَرْضِ يَأْتِ بِهَا اللَّهِ. E onde quer que esse grão esteja, Allah subhanahu wa ta'ala irá trazer. Esse é o poder de Allah subhanahu wa ta'ala. Está a ensinar ao seu filho. يَا بُنَيَّ أَقِمِ الصَّلَاةِ. Ó meu filho, estabeleça o salá. وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ. Ordena o bem. وَأَنْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ. E impeça as pessoas do mal. وَاسْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. E qualquer dificuldade que tu estiveres a passar, faça sabr. Por isso é muito importante nós aconselharmos a eles. Junto com o conselho, é importante nós darmos o din, mandar a eles para a madrasa, levar a eles para o ajuntamento, onde falas de Allah e o seu mensageiro, para eles aprenderem o din. Se os nossos filhos terem o din, eles irão ter sucesso aqui no dunya como no akhirah. Certa vez, alguém veio ter com um grande alim de Samarcanda e disse para ele que o meu filho me bateu. Aquele alim disse, Al-ibnu yadribu al-aba. Naquele tempo, ainda era uma coisa muito estranha. O filho está a bater o pai. E sim, ele bateu. E causou-me dores e ferimentos. Aquele alim perguntou, será que tu ensinaste a ele adab? Adab de din, etiquetas, como é que ele deve comportar? Ele disse, não. Hal allamtahu al-Qur'an? Ensinaste a ele o Qur'an? Disse, não. Então aquele alim disse para aquele senhor que veio reclamar, faça shukr, agradeça a Allah subhanahu wa ta'ala que ele não partiu a sua cabeça. Se você não vai ensinar ao seu filho como é que ele deve comportar, como é que ele deve ficar perante as pessoas, como é que ele deve andar no din, você não há de esperar dele ter um bom akhlaq. Então temos que aconselhar, dar din a eles, ensinar o din. E a coisa importante também é nós próprios sermos o exemplo para eles. Os nossos filhos, desde criança, são os melhores imitadores. Já vimos quantos vídeos, quantos clipes que o pai está a fazer salá, o filho também está a fazer salá. Se a mãe tapa o seu cabelo, a filha também quer tapar o cabelo. Se nós não formos exemplos para eles, não podemos esperar eles também
estarem no din, estarem a cumprir com os mandamentos de Allah subhanahu wa ta'ala. O pai está com o filho, está a fumar, está a partir as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, e ele vai dizer ao filho: tu não podes ser como eu. Mas o filho está a ver que o pai está a ser assim, há de querer experimentar aquilo que o pai está a fazer. A mãe está a sair sem tapar os cabelos, sem pôr o hijab, está a dizer à filha: tu não podes vestir como eu. Se nós formos um exemplo, nós fazermos aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala quer, aquilo que o Islam ensina, automaticamente os nossos filhos vão seguir a nós. Temos que trazer dentro da nossa casa um ambiente de din, onde nós vamos sentar com eles, ter um tempo para fazermos o tilawa do Qur'an junto. Através do tilawat do Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala há de fazer cair baraka dentro da nossa casa. Fazermos namaz nafil junto dentro de casa. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam diz no hadith que não façam as vossas casas como um cemitério. Ter ações dentro da nossa casa. Ensinarmos a eles din dentro da nossa casa. Nossa casa ser um lugar onde as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala estão a ser para. Certa vez, alguém veio ter com um grande homem que já faleceu na África do Sul, era Amir de Jamá, e disse que faça doar para meu filho, ele vir no caminho certo, estar num bom ambiente. Então, aquele grande homem perguntou, era um homem piedoso, sacrificou muito para o din de Allah subhanahu wa ta'ala, disse que tem essas ações de din na vossa casa? Disse não. Tem outras coisas que trazem a zanga de Allah subhanahu wa ta'ala? Disse sim. Então disse que o exemplo disso é como uma pessoa está na chuva e ele está a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para ele não molhar. Você não está a mudar o ambiente da casa e quer para o seu filho estar no din. Como é possível? Não é possível. E a última coisa, muito importante, é nós fazermos dua para eles. Nós hoje em dia fazemos dua para todos. Para aquele amigo, para aquele molana, para aquele que ajudou. Mas esquecemos de fazer dua para a nossa família. Esquecemos de fazer dua para os nossos filhos. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça eles piedosos. Faça eles cumpridores de din. Ibrahim alayhi salam, no juz 3, tem o dua dele. Qual é o dua? Rabbi ja'alni muqima salati wa min durriyati. Allah subhanahu wa ta'ala, faça com que eu também estabeleça o salah e os meus filhos também. Não esqueceu dos filhos. Foi acerca desse dua. Certa vez, alguém foi em casa de uma pessoa e viu que na hora de salá, os filhos estão a ir fazer salá, o pai está a ir fazer salá, a mãe também está a fazer salá. Ficou admirada, todos estão a fazer salá. Como é possível? É uma coisa difícil. Quando perguntou à mãe: o que tu fazes? Ela disse que eu faço esse dua sempre. Rabbi ja'alni muqima salati wa min durriyati. E Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala sobre os servos de Allah subhanahu wa ta'ala, Ibadur Rahman, um dos duas que menciona: Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Allah subhanahu wa ta'ala, conceda-nos esposas e filhos que eles tornam-se numa frescura dos nossos olhos. É dua que Allah subhanahu wa ta'ala pôs no Coran para nós também fazermos. Depois do salah, fazermos dua. Se não conseguimos tirar tempo especial, estamos a vir para o masjid, 5, 6 minutos, vamos fazer dua para nós, para os nossos filhos.
E se nós termos filhos piedosos, não só irão beneficiar a nós na nossa vida, mas após a nossa morte também, por causa daquilo que nós ensinamos, eles não vão esquecer de nós, vão fazer dua para nós. É por isso que Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, no hadith que menciona, acerca das coisas que vão beneficiar o ser humano, mesmo depois da sua morte. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse: waladun salihun yad'u lahu. O filho piedoso que irá fazer dua para ele. Por isso, é um apelo para nós todos preocuparmos com os nossos jovens, com os nossos filhos. Cada dia que está a passar está a ser muito difícil. Mas se nós aconselharmos a eles, darmos tempo a eles, fazermos doá para eles, eles irão manter-se firme aqui e irão morrer com imã e havemos estar junto com eles no Jannat, inshallah. Nós podemos ver Yaqub alayhi salam, quando ele estava a morrer, qual foi a preocupação dele? Ya baniya, inna Allah astafa lakum ad-din, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Oh, meus queridos filhos, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu essa religião para vós, a religião de Islam. Então eu peço a vós, fala tamutunna, não deixem esse mundo, a não ser que vocês estejam na condição de Islam, estejam na condição que estão, são obedientes para Allah subhanahu wa ta'ala. Ele estava a deixar esse mundo, mas a preocupação deles era imã, era o sucesso dos filhos dele. Nós também preocuparmos constantemente, pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala, aconselharmos a eles, havemos ter uma geração piedosa e há de ajudar a nós aqui no dunya e no akhirah também. O akhirah da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.